amiguinhos, hoje eu vou preparar para Lulu o hambúrguer muito gostoso, não é, Lulu? Vai ser uma comidinha muito gostosa, vai ser um hambúrguer de massinha. Eu acho que a Lulu vai adorar esse hambúrguer de hoje. Então eu vou preparar um hambúrguer bem gostosinho para Lulu, para ela poder lanchar, não é, Lulu? A Lulu tá muito empolgada porque ela adora comer hambúrguer, né, Luluzinha? E vai ter batatinha frita também. Ah, e você aí, amiguinhos, já se inscreva aqui no canal e deixa o like aqui também pra gente, né, Lulu? Agora eu vou preparar esse hambúrguer delicioso pra Lulu. Eu separei ali atrás a maquininha para fazer o hambúrguer. Separei também as massinhas para fazer. Aqui a massinha vermelha para fazer o tomate, a massinha meia nude marronzinha clara para fazer o pão. Aqui a massinha marrom para fazer a carninha. E aqui a massinha verde, que é para fazer o alface. Então, já temos tudo aqui. Aqui é o pratinho para colocar o hambúrguer depois de pronto. Já temos tudo aqui, então bora começar a fazer esse papazinho delicioso para Lulu. Aqui eu tenho a maquininha, que essa maquininha é muito legal, né? Vou começar então aqui preparando o pão, que é bem aqui. Então, vou começar pelo pão. Vai ficar um hambúrguer muito gostoso, hein, Lulu? A Lulu adora hambúrguer. Aqui o pãozinho. Prontinho, agora precisamos de mais um pão. Mais um pãozinho. Prontinho. Agora a carninha, que é com a massinha marrom. Vou fazer aqui então a primeira carninha. A Lulu adora carninha. Aqui é a carninha. Olha que carninha fofa. Vou colocar bem aqui. Agora, o tomate. Com a vermelhinha. Aqui é o tomatinho. Então, vamos preparar aqui o tomate. A Lulu já cansou de esperar e vai tirar um cochilinho ali, ó. Olha aqui o tomate. Agora vamos fazer aqui a alface. Acordou, né, Lulu? Agora o alface é com a massinha verde. Então, vou preparar aqui. Que gracinha ficou esse alface. Vou colocar bem aqui.
prontinho. O hambúrguer da Lulu já está pronto. Faltou a batata frita. Mamãe quase que esqueceu, hein, Lulu? A batatinha frita, eu vou usar essa maquininha bem aqui, com a massinha amarela. Vou abrir aqui que deve ter um pouquinho de massinha bem aqui dentro. Tem um pouquinho. Vou colocar mais massinha aqui dentro. Para poder fazer essa batatinha frita. Acho que tá bom de massinha. Vou colocar essa massinha bem ali. E vamos lá preparar essa batatinha. Que legal! Prontinha a batatinha frita. Deixa eu pegar o pratinho com o hambúrguer pra cá. Vou colocar a batatinha bem aqui do lado. Pra cortar com a tampinha pra sair certinho. Olha só. Do jeitinho que a Lulu gosta. Uma delícia! Agora ela vai papar essa maravilha de papazinho que a mamãe fez pra ela, que deve estar muito gostoso. E vocês aí, amiguinhos, não deixam de deixar um like bem aqui. Agora eu vou lá dar esse papazinho pra Luluzinha, hein? Vamos papar tudo, hein, Lulu? Que tá muito gostoso esse hambúrguer que a mamãe fez. Aqui tem uma mamadeira de cenoura que a mamãe preparou pra ela. Deve estar também bem gostosa. Ah, então vamos papar, Lulu. O papazinho que a mamãe fez pra você tá uma delícia esse hambúrguer, Lulu. Olha isso aqui, Lulu, que delícia. Vamos começar comendo, então, uma batatinha frita, que você adora batatinha, né? Toma uma batatinha frita, Lulu. Tá muito gostosa essa batatinha. A Lulu adora batatinha frita. Eita, que a Lulu espirrou. Pronto, Lulu. Agora come esse papazinho. Toma mais uma batatinha frita. Ela tá bem animada hoje, né? Pronto. Agora vamos comer esse hambúrguer, hein, Lulu? Olha só que hamburgão que a mamãe fez pra você. Come um pedacinho que tá muito bom. Que delícia. Opa! Pronto, ela espirrou de novo. Come mais um pedacinho de hambúrguer. Que gostosinho, hein, Lulu? É pra papar tudinho, hein? Que esse hambúrguer tá muito bom. E é só pra você, hein, Lulu? Ah, que delícia. Agora toma um pouquinho de mamadeira de cenoura que a mamãe fez pra você. Que também tá uma delícia essa mamadeira. Que gostoso essa mamadeira, hein, Lulu? Ah, muito gostosa a mamadeira de cenoura que a mamãezinha fez pra ela. Come mais uma batatinha. Ah, muito gostosa. Toma um pouquinho de mamadeirinha. Agora mais um pedacinho do hamburguinho. Deixa a mamãe tirar aqui a carninha pra você poder comer a carninha. A carninha é muito gostosa, né, Lulu? Olha que carninha gostosa que a Luluzinha tá comendo. Ah, eu acho que a Luluzinha já tá ficando cheinha. Ela começa a comer devagarzinho, né? Eita! Agora eu vou deixar ela aqui com o pratinho dela, comendo do jeitinho dela, não é, Lulu?
come seu hamburguinho aí, do jeitinho que você quiser, tá bom? Que agora a mamãe vai fazer outras coisinhas, hein? Vou deixar a Lulu comendo o papazinho dela aqui. E vocês aí, deixa o like bem aqui embaixo, tá bom? Então, até o próximo vídeo.